Olá, boa noite a todos. Cumprimento também os internautas de vários países coligados conosco através do site www.faculdade-do-reino.com Eu sou a Ludmere Picelli, coordenadora da Casa Espírita Luiz Picelli, aqui em Maringá, no Paraná, Brasil. Parafraseando André Luiz, nós dizemos: se você. Cometeu quaisquer erros, admita-os, fazendo quanto puder para não reincidir neles, mas lembrando sempre que você não é uma entidade angélica e sim uma criatura matriculada na escola humana. Segundo esta frase de André Luiz, espírito de escola, eu proponho uma análise para nós todos uma, e faço a pergunta. Qual série da escola terrena nós estamos? Vamos tentar descobrir? Pois é. Hoje a live intitula-se O homem no mundo, que é uma reflexão sobre o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, item 10. E para nos auxiliar em nossas reflexões, convidamos o nosso amigo Edivan Dias de Moura, ou Carinhosamente chamado de Ed Moura. Bem-vindo, amigo! Que saudade de você! Boa noite! Problema Ai. muito recorrente nesses tempos, né? O microfone muito. mutado. Assim mesmo, Bom, né? Tudo boa bem? Boa noite. Ed? Tudo bem, Prazer estar aqui novamente e me sinto muito bem saber que está começando a se consolidar essa parceria entre nós e a Casa Espírita do Ispicelli em prol da doutrina espírita, da caridade que nós podemos fazer por ela, que é a sua divulgação. E vamos continuar levantando essa bandeira, né? Unidos, nós somos um só, não é mesmo? Muito obrigado, seja bem-vindo ao Maringá virtual, então, né? Vamos falar um pouquinho de você. Sobre este amigo maravilhoso que nós encontramos através da doutrina tão maravilhosa, tão libertadora. Né? E ela é reveladora, inclusive, por isso nós empunhamos esta arma, arma do bem, arma do amor, que é a bandeira do Espiritismo. Bom, o Ed, nosso amigo, nascido em Goiânia, morador em Brasília, Distrito Federal, né? aqui do Brasil. Desde 1993 ingressou no movimento espírita e nas reuniões públicas da comunhão espírita de Brasília. Em sua caminhada, participou de estudos sistematizados da doutrina espírita, no grupo da Fraternidade Espírita Irmão Estevão. Vem fazendo um belo trabalho nas campanhas sociais em regiões de baixa renda, também nas mocidades e evangelizações espíritas da sua cidade. Iniciou sua prática mediúnica no Lar Assistencial Maria de Nazaré com o seu magnetismo, que lhe é peculiar. Olha, vocês já podem observar como ele é simpaticíssimo. Intensificou seu trabalho como palestrante na doutrina espírita lá no Grupo Espírita Fraternidade, em Brasília. E lá por toda a região. E parar de estudar? Este, jamais. Parar de estudar não é com ele, tá? Ele está sempre atualizado em suas pesquisas para nos trazer caminhos e deleites de Deus. Muito obrigada desde já. Em 2018, criou o canal Somos Espiritismo para divulgar a doutrina dos Espíritos e seu movimento, marcando presença nas redes sociais. E desde 2020, devido à pandemia, vem intensificando a realização de lives. Olha que benção para nós, é que foi uma benção, né? Recebendo convidados como nós estamos o recebendo hoje. E lá nas suas lives ele recebe, e já recebeu, convidados de renome, como Júlio Senna, ele é coach espírita, Jean Paul do canal Um Gay Espírita, o escritor espírita Adeilson Salles, a atriz Carla Guapiaçu, do canal Amigos da Luz. O músico Murilo, do grupo Arte Nascente. Carol Oliveira, Meninas Espíritas. E um famosésimo, né? Renato Prieto, o ator que interpretou André Luiz no filme Nosso Lar. Também Wagner de Assis, que é o diretor do filme Nosso Lar. E também entrevistou Marcel Souto Maior. Biógrafo de Chico Xavier e Allan Kardec. Muito bom, e muitos outros que, se eu for ler aqui, vamos ficar a live toda. E hoje eu quero aproveitar ao máximo o que esse rapazinho aí tem a nos dizer, não é mesmo? E dando-lhe todas essas, essas celebridades, deram-lhe força para que o canal Somos Espiritismo cumprisse com seu objetivo. E hoje. O Ed está aqui nos dando força para que o nosso objetivo seja cumprido também. Então, caro amigo Ed, fique à vontade para transmitir a sua reflexão desta noite. Muito obrigado por estar aqui. Maringá te aguarda em breve, viu? Se Deus quiser, Lud, eu que agradeço todo esse carinho, todo esse essa apresentação aí, realmente muito boa. Muito obrigado. Para mim é uma alegria, uma honra estar aqui nessa tribuna virtual da Casa Espírita Luiz Picelli de Maringá. Mais uma vez estamos conversando sobre a doutrina espírita e trazemos para essa noite esse tema O Homem no Mundo, que foi assinado por um espírito familiar e nós vimos que esse espírito ele tem oito participações no Evangelho do Espiritismo. Em vários capítulos, mas nós vamos nos ater a esse. Homem no sentido de ser humano. Então vamos falar o ser humano no mundo? Sim, acho que seria mais representativo dessa forma. <laughs> para começar, seria interessante nós falarmos um pouco, um, alguns passos atrás, chamar para essa conversa. Sobre o Evangelho segundo o Espiritismo, chamar o Livro dos Espíritos para nós começarmos a conversar. É, o Homem no Mundo está no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, item 10. Antes de falarmos do livro, o, o, o Livro dos Espíritos, tem uma passagem no, no Céu e o Inferno, que é a primeira parte, capítulo 3, item 6, que diz o seguinte. Os espíritos são criados simples e ignorantes, mas dotados de aptidão para tudo conhecerem e para progredirem em virtude do seu livre arbítrio. É só chamar atenção para essa palavra simples. Simples aqui não é, é o, o composto de complexo. Não, simples aqui é, é no sentido de, de que não é duplo. É simples, é único, é um. Então Deus nos criou únicos e. Sem saber de nada. Mas nos criou perfectíveis. O que é isso? É a capacidade de nós adquirirmos conhecimentos, de usarmos os nossos sentidos enquanto espírito, usarmos as nossas potencialidades para progredir, para crescer, para evoluir. Então, dessa maneira, nós entendemos que Deus nos deu algo que é muito precioso e que, infelizmente, nós ainda não usamos bem, que é o livre arbítrio Livre arbítrio é aquilo que faz com que a gente possa agir. É muito comum as pessoas que recém adentram na doutrina espírita, os neófitos do Espiritismo, chegam um momento em que acham que nós somos marionetes de Deus ou dos espíritos superiores que nós não temos vontade própria. Não, essa fase passa. Isso é um engano. Nós não somos marionetes. Existem as leis de Deus, nós vamos nos ater a uma lei, a lei de sociedade, mais na frente. E essas leis são para o governo do mundo feito por Deus. Com quando nós transgredimos essas leis, as leis naturais, que são as leis divinas, aí a gente sofre. Aí a gente. É como se fosse uma punição, mas não é. É porque realmente a gente está indo contra algo que é natural. É como alguém que nada contra a maré, é igual alguém que não quer se agasalhar, usar o agasalho devido no frio. E assim por diante, a gente tem inúmeras comparações nesse sentido. Quando a gente transgride a lei de Deus, a gente sofre. Talvez a gente não sinta o sofrimento no momento, a gente sinta dor. Mas, bem, tanto é que eu falei que nós não usamos bem o nosso livre-arbítrio, porque ainda existe um infeliz instituto do suicídio. Muitas pessoas tiram a própria vida. Mas sempre como uma porta se fecha, uma janela se abre. E essa janela chama-se conhecimento. Tudo bem que nós podemos conhecer sem vivenciar na prática. Podemos sim saber que o suicídio não é solução, que o suicídio não é bom para nós, e nós não precisamos nos, é, praticar o suicídio para saber disso. Apenas basta nós usarmos as no a nossa habilidade, os nossos conhecimentos. E, no caso de nós hoje, da nossa maturidade espiritual. Então. Deus nos criou simples e ignorantes, enquanto espíritos. Mas Ele nos criou para quê? Qual é a utilidade? Criou para ficar lá, quietinho, um enfeite, assim, algo, para fazer nada? Não. Ele nos criou para que a gente possa evoluir, lembra? Somos perfectíveis. E para evoluir, existem. Duas formas, a gente pode evoluir na erraticidade, mas existe uma forma que é implacável na evolução da gente, que é a prova de uma existência corporal. Na questão 132, agora sim, Livro dos Espíritos, na questão 132, Kardec pergunta para os Espíritos, por que encarnamos? Veja só que a pergunta é encarnação. É uma pergunta que a gente poderia dizer assim até qualitativa, se a gente for comparar com reencarnação, que aí a gente já começa a ter aquela pegada quantitativa. Mas por que encarnamos? Qual a finalidade disso? Ao que os espíritos nos respondem para ele. Deus lhes impõe a encarnação com o fim de fazê-los chegar à perfeição. Para uns é uma expiação, para outros, missão. Mas para alcançarem essa perfeição, tem que sofrer todas as vicissitudes da existência corporal vicissitudes, tribulações, é, experimentações. Então, a gente já tem com algum conhecimento, a gente já tem aquelas, aquele germe que, que vai nos fazer evoluir aquela centelha que vai virar um fogo mas a gente precisa desenvolver isso. Daí a gente encarna. Antes de sermos espíritos, nós éramos princípio espiritual. Depois, de alguma maneira aí, a gente não sabe, Deus converte a gente para princípio inteligente. Princípio espiritual passa a princípio inteligente, que é o espírito. Aí sim começa a nossa jornada encarnatória. No começo, assim, a gente vai, reencarnar, vai, vai encarnar em mundos primitivos. E essa encarnação ela, às vezes dura muito rápido. A gente sente assim a prova do corpo e vai desencarna. Depois reencarna é aquela coisa muito rápida. Então é por isso que é, é dessa forma que a gente vai evoluindo. É... Continuando, olha só, visa ainda a outro fim, a encarnação. O de pôr o espírito em condição de suportar a parte que lhe toca na obra da criação. O que, é que os espíritos estão falando? Que nós somos co-criadores. Nós temos parte na criação divina. E qual que é essa parte que nós temos, essa responsabilidade que nós temos? É justamente o que estamos falando. É a nossa evolução. É a gente evoluir. Deus nos criou. Aí cabe a nós progredirmos, a gente andar nesse caminho. E assim ir adquirindo conhecimentos e evoluindo. Passando, ou seja, da condição de simples e ignorantes para espírito puro. Que não é assim algo que a gente vai chegar a todo mundo junto, não. Cada um vai chegar no seu tempo. De acordo com as experiências que cursou. Então, nós temos parte na criação divina, nós somos co-criadores nesse sentido. Para executá-la, é que cada mundo toma o Espírito, um instrumento de harmonia, é, a matéria essencial desse mundo, a fim de cumprir, daquele ponto de vista, as ordens de Deus. É assim que concorremos para a obra geral. Ele próprio se adianta. Então, nós tomamos um elemento desse mundo que a gente vai ficar vinculado. Nós somos vinculados aqui à Terra, o planeta Terra. Nós enquanto espíritos, mas isso não impede que a gente possa encarnar em um outro planeta. Isso acontece. Mas é, no nosso caso, a gente está aqui encarnado e tem dois e, e tem o, o, o dobro de espíritos que esperando para reencarnar, para estar aqui também. E eles ficam lá como se fosse numa fila, esperando para vir. Então, a oportunidade que é nos dada para estar aqui, onde nós estamos errada. É Muita gente, muito espírito quis estar onde você está, onde eu estou. Mas, como Deus não privilegia ninguém, ele soube que chegou a nossa vez. Então nós viemos, não por privilégio, mas por merecimento e por justiça divina. Uma vez que a gente encarna, a próxima existência já é a reencarnação. Por que reencarnamos? Se a gente já encarnou, já passou pela experiência corporal. Pronto. Vou lá para o mundo espiritual tocar harpa. Não é assim que a gente vê nos filmes? Em alguns livros clássicos? Seria tão bom se fosse assim, não? Mas eu ainda não me matriculei no meu curso de harpa. Você já se matriculou? Não precisa, estou brincando. Nós reencarnamos. Porque não há condições em uma única existência a gente adquirir toda a potencialidade a qual nos é reservada de evolução, de seres, de luz que seremos. Então, é, nesse sentido, na questão 166 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta. Como pode a alma que não alcançou a perfeição durante a vida corpórea acabar de depurar-se? Aí os espíritos respondem categoricamente o que acabamos de falar, sofrendo a prova de uma nova existência. Lembremos que a vida é uma só: é a vida do espírito. Aí nós temos N existências. Hoje nós estamos, nos encontramos aqui nessa existência. Eu, a Ludmere, a Flávia. Todos que estão aí na casa Luiz Picelli nos assistindo, é assim, aqui, né, no Facebook do, da Casa Luiz Picelli nos assistindo, todos estamos nessa existência. Então a gente sofrer no sentido de experimentar uma nova existência. Aí na, na questão 166A, Kardec pergunta: como realiza essa nova existência? Será pela transformação como espírito? Aí eles respondem: depurando-se. A alma, indubitavelmente, experimenta uma transformação. Mas, para isso, é necessária, ali é a prova da vida corporal. A alma, gente, é o espírito encarnado. Tá bom? Isso é uma, só uma definição didática. Então, essa prova da existência corporal é o que nós estamos vivendo hoje. É o que nós vivemos em vidas passadas e é o que nós vamos viver em vidas futuras. Cada Prova na vida corporal diferente. Uma hora, como homem, outra hora, como mulher. Uma hora, pobres, outra hora, ricos. Uma hora, de uma etnia, outra hora, de outra etnia. Algumas vezes, em um país, outras vezes, em outro país. E assim por diante. Em experiências diversas. Por que isso? Será que a pessoa que nasce pobre é porque ela pecou? Oh, é porque Deus não gosta dela, então aí aquele que nasce rico, potentoso, detentor de tudo quanto é de conforto material, é um eleito de Deus. Deus privilegiou porque gosta dele. Não. Gente, para Deus não existem privilégios. Tudo que acontece é a necessidade do Espírito. Se hoje estamos onde nós estamos, é a necessidade do Espírito. Nós, enquanto espíritos, temos três moradas. Três moradas. A primeira morada é o nosso corpo. Nós estamos nesse corpo para desempenhar o que a gente precisa desempenhar para evoluirmos. A segunda morada, a família. Nós estamos na família em que, que estamos porque nós precisamos também desenvolver competências, precisamos evoluir junto desses seres que estão conosco esses seres que chamamos pai, chamamos mãe, chamamos filho, filha, avó, tio, avô, primo, prima, cunhado, nora, genro, sogro. Nós precisamos evoluir com essas pessoas. Nós combinamos no mundo espiritual que a gente ia vir ia passar pelo que estamos passando. Tá tudo sob o controle de Deus. Tudo foi autorizado por ele. É por isso que eu que a gente gosta de dizer. Que nós temos fé em Deus, temos. Mas Ele tem fé em nós. Porque Ele concedeu que viéssemos para estarmos onde nós estamos aqui na família. E a terceira morada é aqui, o nosso planeta Terra Essa nave-mãe que está nessa jornada evolutiva junto conosco. É assim. Então, essa é a experiência corporal que o Espírito passa. E na questão 66B. A Kardec pergunta: a alma passa então por muitas existências corporais? Os espíritos respondem: sim, todos. Ele se inclui, o espírito respondente. Todos contamos muitas existências. Os que dizem o contrário, pretendem manter-vos na ignorância em que eles próprios se encontram. Esse é o desejo deles. N muitas existências corporais. Nós vamos falar sobre o ser humano no mundo, mas primeiro a gente precisa falar sobre isso. Não tem como a gente não falar de Deus, falar de reencarnação, pluralidade das existências para falar do homem, para falar do ser humano. Então a gente viu que nós somos criados simples e ignorantes, que nós encarnamos para evoluir e depois tem a reencarnação, que ou seja, é, que é, é encarnar de novo. E assim sucessivas vezes, sofrendo essa, essa prova da existência corporal. E tem também a, a questão 166C, que Kardec fala: "Parece resultar desse princípio que a alma depois de haver deixado um corpo toma outro, ou então que reencarna em novo corpo." É assim que deve é assim que se deve entender? A cada existência um corpo novo? Sabe qual foi a resposta? Não foi um sim, não foi é isso. Não foi beleza. O, o espírito respondente falou assim: Ó, evidentemente, não há dúvida nisso que você falou, Kardec. A cada existência, nós temos um corpo novo de acordo com as nossas necessidades. E a gente não pode julgar. Que a vida de um ou de outro é mais fácil ou mais difícil do que a minha, porque nós não estamos vivendo essa existência dele. Não é maldade de Deus que uma criança nasça com alguma deficiência. Não é maldade de Deus que alguém adquira uma doença terrível, como um câncer, uma AIDS, e agora, nesses dias, a COVID-19. Não muitas das vezes é, é, um, é um pouco fora é, no caso da Covid até entendo que é um pouco de falta de cuidado de alguns que se imer, emergem em ilusões ideológicas e acabam aconte, acontecendo o que acontece mas al, essas coisas acontecem não é por maldade de deus ele permite para que a gente para que a gente aprenda para que a gente tome conhecimento tudo flui para isso, para que a gente é, aproveite essa existência para ter o máximo possível de experiência. E conforme a gente vai performando bem, a nossa vida é até um pouco alongada, para que a gente possa quitar mais os débitos de vidas passadas. Chico Xavier, ele não ia viver o tempo que ele viveu, mas como ele performou muito bem, foi dado para ele uma mora e ele viveu mais. Ele ia psicografar, se não me engano, só 20 livros. Só que ele foi tão bem, tão disciplinado, tão obediente, tão zeloso com Emanuel, que outros espíritos vieram usar da sua mediunidade e trazer esses 412 títulos que nós temos aí para nós. É quase uma vida ler 412 livros. Fora ele outros médiuns evidentemente que nós reencarnamos em corpos diferentes. E na questão 67 desse mesmo livro dos espíritos, Kardec pergunta: qual o fim objetivado com a reencarnação? Os espíritos respondem: expiação. Expiação com x, tá bom? Melhoramento progressivo da humanidade. Sem isso, onde é a justiça? Eles deixam embutido já um novo questionamento Daí eles falam que reencarnação é justiça divina. Não teria como nós falarmos em justiça divina se não fosse esse mecanismo divino, sagrado e precioso da reencarnação. A gente chega a confundir o espiritismo com reencarnação, pois nós não conseguimos conceber essa doutrina espírita sem o instituto da reencarnação. E o espiritismo não é o inventor da reencarnação. Não é o, a propriedade privada dos espíritas. Tem, existem outras religiões, inclusive no mundo oriental, na parte oriental do mundo, que são reencarnacionistas. Nossos irmãos hindus, nossos irmãos budistas e, para quem não sabe, nossos irmãos judeus. Existe uma ramificação no judaísmo que é reencarnacionista. Assim como. Existem outras ramificações religiosas que, infelizmente, nós é, não conhecemos, assim, mas sabemos que existe, inclusive das matrizes africanas, é, no Brasil, por exemplo, a religião umbanda, o candomblé e dentre outros. Mas o Espiritismo debruça-se sobre a reencarnação e dá a ela uma certa dignidade. Como existe a lei de progresso, o espírito não retroage. Então não há o que não há que se falar que o espírito que nós vamos um dia reencarnar em um cachorro, em um gato, em um boi, em um papagaio. Não. Metem psicose é o nome disso. Não existe. E, e temos provas de que realmente isso não existe. Provas assim que são lógicas, quase é, insofismáveis sobre esse tema questão 168 é limitado o número das existências corporais ou o espírito reencarna perpetuamente, será que nunca vão sair dessa, dessa roda a ciranda reencarnatória, nunca muita gente chega e fala ah, então quer dizer que assim, hoje nessa vida nessa existência eu mato eu mato meu cunhado aí na próxima vida ele vem e me mata Aí na outra, aí eu mato, aí a gente fica nessa, um mata o outro. Não, não. Os espíritos são inteligentes e Deus, acima de tudo, é a inteligência suprema. Você acha que é fácil enganar? <laughs> Nós é que somos enganados quando a gente pensa assim. <laughs> Chega um momento em que o assassino. Vira filho, é, é isso, o, o assassinado vira filho do assassino, aí como é que vai acontecer? É o caso Segismundo que a gente tem nos livros de André Luiz, eu não vou entrar aqui muito porque é uma história muito longa e vai tomar muito tempo, mas procure André Luiz, vai na internet mesmo, o caso segismundo E em último caso a gente vê que é, alguns espíritos nascem dois é, irmãos gêmeos colados no corpo, os gêmeos hipófagos. Isso é um caso muito extremado, mas isso aí é um recurso que a espiritualidade utiliza. Eu não estou dizendo que todos que nascem como é, gêmeos hipófagos, que são têm os corpos colados, né, um no outro, que são inimigos, não. Às vezes pode ser espíritos são apegados demais da conta um ao outro, aí para desapegar também. Então a gente tem que ter cuidado com essas coisas. É limitado o número de existências corporais? O espírito reencarna perpetuamente? A cada nova existência respondem os espíritos. O espírito dá um passo para adiante da senda do progresso. Desde que se ache limpo de todas as impurezas, não tem mais necessidade das das provas da vida corporal o que, que eles estão dizendo que nos mundos primitivos mundos de provas e expiações e os mundos de regeneração existe a reencarnação compulsória a reencarnação de prova existe mas a partir da próxima categoria que são os mundos felizes ou ditosos e os mundos celestes não o espírito já evoluiu de uma certa forma que ele reencarna como missionário. Não mais para provar nada, não mais para espiar. Então, a reencarnação é para nós que precisamos evoluir. Quem já é evoluído, quem já é espírito puro. Não. Só, como eu falei, como missionário. E nós temos. Diversas histórias de missionários que estiveram aqui entre nós, que não precisavam estar, mas que se não estivessem, a obra não seria feita, não, teria, não estaria completa. Desses todos, o mais eminente, de, de que a gente não tem nem palavras, adjetivos para defini-lo, é Jesus. Jesus que demorou muitos séculos para preparar o seu espírito para encarnar. E se ele não viesse, eu acho que nós não estaríamos aqui nesse encontro, nessa noite, falando de doutrina espírita. <laughs> Tenho certeza. Por que reencarnamos? Questão 169. É invariável o número das encarnações para todos os espíritos? É invariável ou tem um, um limite? O Ed, o Ed vai encarnar só 25 vezes. A Ludmery, não. A Ludmery ela, ela só precisa encarnar 10. Não. Olha só. Resposta dos espíritos. Não. Aquele que caminha depressa, muito, há muitas provas, se livra, se forra. Todavia, as encarnações sucessivas são sempre muito numerosas, porquanto o progresso é quase infinito. É aquela comparação boa que todo palestrante gosta de fazer, da escolinha. Aquele aluno que é zeloso, estuda, quando vem uma prova, o que acontece? Ele fica alegre, porque vem a prova, ele faz ela rapidinho, vai para casa descansar. Já aquele aluno que não é diligente, que não presta atenção na aula, não quer saber de muita coisa, ele vai sofrendo a prova. E depois, quando vem a nota... O aluno diligente ele vai, sei lá, ele vai dormir o sono dos justos, já aquele aluno que é rebelde, ele talvez disfarça, mas ele sofre. Aí esse aluno diligente ele é promovido para a série seguinte, já o aluno rebelde ele é retido. Vai passando o tempo esse aluno vai ficando envergonhado porque ele já está ficando grande, vamos dizer assim, né? Já está velho e vai só chegando os pequenos e ele fica pensando poxa eu ainda tô aqui aí ele sente na carne que ele deveria ser mais é, diligente deveria se esforçar para aprender passar de ano e seguir é assim a gente a gente reencarna a gente faz coisas erradas a gente vai precisar reencarnar a gente reencarna adquire débitos aí a gente vai precisar reencarnar para limitar para limpar esses débitos só que nós não temos como saber quem quem errou, aonde. Não, não. Existe aí quem faz a terapia de vidas passadas. Nós não aconselhamos que isso seja feito. Porque a gente pode saber coisas que talvez não era para a gente saber. Por isso que nós somos agraciados pelo esquecimento. Todos nós, esquecimento de vidas passadas. Mas as competências espirituais, essas a gente traz consigo. As qualidades. É isso que nos definem. E por fim, na questão 170. O que fica sendo o espírito depois da sua última encarnação? Acabou. Não precisa mais encarnar. Espírito bem-aventurado, um puro espírito. Para ser bem-aventurado, precisa passar pela aflição. Bem-aventurados aflitos. Para ser um espírito bem-aventurado, precisa passar da pureza, pela pureza de coração, a depuração do coração. Bem-aventurados que têm puro coração. Para ser um espírito bem-aventurado tem que sofrer a falta de justiça. Bem-aventurados aqueles que clamam por justiça. E assim a gente vê as bem-aventuranças de Jesus. Se nós não passarmos por isso, nós não seremos bem-aventurados. Mas será que qualquer qualquer aflição é bem-aventurança? Será que aquele que está aflito porque quer perpetrar um ato de vingança é bem-aventurado? Não. Nós estamos nos referindo a passar bem por essas vicissitudes, tribulações. Bem-aventurados os que são misericordiosos. Bem-aventurados os que são pobres de espíritos, os que são humildes. Então nós precisamos passar por isso para sermos puros espíritos e não precisar reencarnar mais. Não de uma forma compulsória para evoluir, pra, pra, só como missionário. E na questão 171, Kardec diz: em que se funda o dogma da reencarnação? Na justiça de Deus e na revelação, pois incessantemente repetimos. Olha só por que nós colocamos essa questão. Um bom pais deixa sempre aberta a, a seus filhos uma porta para o arrependimento. Nós estamos aqui hoje porque nós somos os arrependidos. Nós tomamos conhecimento das iniquidades que fizemos em vidas passadas. Aí, uma vez no plano espiritual, a gente se arrependeu. E pedimos para Deus para que a gente viesse passar de novo por isso para provar que nós somos capazes de não errar novamente. Talvez em vidas passadas, nós cometemos vários abortos. Abortos criminosos, clandestinos. Hoje, estamos aqui para reparar isso. E reparar com amor. Porque o arrependimento é uma porta aberta para o amor. E o amor encobre uma multidão de pecados. Talvez nós somos os senhores da, das guerras do passado. E hoje estamos aqui. Nós carregamos como troféu inúmeros cadáveres. E hoje estamos aqui, na profissão em que estamos, trabalhando no lugar em que trabalhamos, na família em que nos encontramos, para resgatar isso. Não te diz a razão que seria injusto privar para sempre da felicidade eterna todos aqueles que não. Que, de quem não dependeu o ou, me, é, ou melhorarem-se não são filhos de Deus todos os homens todos os seres humanos só entre os egoístas se encontram a iniquidade o ódio implacável e os castigos sem remissão mas aí fica a dúvida a gente só evolui encarnado não a reencarnação ela é fundamental na nossa evolução na aquisição de conhecimentos que nós vamos levar para nós, porque nós somos os nossos conhecimentos. Isso que a gente amealha para nós. Questão 230. Na erraticidade. Erraticidade é o mundo espiritual. O espírito progride? Resposta. Pode melhorar-se muito, tais sejam a vontade e o desejo que tenha de consegui-lo. Todavia, na existência corporal, é que põe em prática as ideias que adquiriu. Eles deixam bem enfático aqui que, uma vez no mundo espiritual, a gente está lá não é tocando arpinha e contemplando. Tudo bem que tem alguns que estão fazendo isso. É isso que a gente dá o nome de umbral. <laughs> Mas aqueles que estão nas colônias espirituais, estão lá com militantes, trabalhando, se esforçando, esses estão. Na teoria. Estão adquirindo conhecimentos teóricos. Mas aí chega um momento em que precisa colocar essa teoria na prática. Aí a gente reencarna. Não duvide. Nós estamos aqui, nós estamos evoluindo. Ainda que estejamos fazendo algumas coisas erradas, equivocadas, ainda que estejamos nos associando a ideias ou ideologias estranhas, mas tudo isso ao final vai ser conhecimento para gente. É o funil do conhecimento que a gente vai entrando. Quando a funila, a gente vê, a gente compara as coisas e vê, realmente, eu errei e eu vou consertar isso. Aí vem a porta do arrependimento que o nosso Pai Generoso deixa para nós e a gente reencarna. Sobre as provas das reencarnações Questão 258. Quando na erraticidade, antes de começar a nova existência corporal, tem o espírito consciência e previsão do que lhe sucederá no curso da vida terrena? Sim. Sabe por quê? Porque ele próprio escolhe o gênero de provas porque há de passar. Nisso consiste o seu livre-arbítrio. Eu chamo a atenção aqui para que eles dizem o gênero de provas. Ele não diz que é a prova específica. Ninguém falou você vai reencarnar, vai chegar um momento, vai ter a pandemia, você vai contrair essa doença. Chamada COVID-19. Causada pelo vírus, novo coronavírus, SARS-CoV-2. Você vai passar por um gênero de provas. Pode ser essa, pode ser outra, pode ser, mas é algo que vai dar para você o conhecimento que você precisa. Quando fala gênero de provas fica assim essa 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 porta entreaberta do que seria. Então nós devemos, devemos entender que essa existência é um ponto é um ponto entre um passado entre um passado assim é melhor né entre um passado e um futuro. Nós viemos de vidas passadas estamos aqui agora no tempo e no espaço juntos e tem e tem um futuro vidas futuras. Daí a gente entra na lei de sociedade. Nós vamos falar do homem no mundo, mas nós precisamos falar da lei de sociedade. Porque, olha só, a vida social está na natureza? Certamente, Deus fez o homem para viver em sociedade, não lhe deu inutilmente a palavra e todas as outras faculdades necessárias à vida de relação. Olha só, Deus fez o homem para viver em sociedade, somos seres gregários, nós precisamos um do outro. Nós precisamos estar juntos. É esse atrito que Divaldo Franco fala em uma de suas palestras. Esse atrito da gente estar tá se encontrando, duvidando, conversando, se associando, é, até entrando em contradição, às vezes, porque muitas das vezes a gente entra em contradição e a gente aprende. Questão 767. É contrário à lei da natureza o um isolamento absoluto? O isolamento? Olha só, sem dúvida. Porque por instinto os homens buscam a sociedade, todos devem concorrer para o progresso, auxiliando mutuamente. Então, aquela figura romântica do eremita que vai lá para as montanhas e fica lá vivendo sozinho, ele está desperdiçando uma existência muito rara, que tem o dobro de espíritos querendo reencarnar para evoluir e ele está lá desperdiçando sua vida. Mas eu vou fazer uma provocação aqui agora. E o que dizer daquela pessoa que é totalmente avessa às redes sociais, à, às, à, aos aplicativos de mensageria, como Telegram, é, WhatsApp? Essa pessoa, de certa forma, não se isola do mundo também? Isso não é um insulamento? Será que essa pessoa que não, só fica vendo televisão, vendo filme, novela. E não, tem rede, não participa de nenhuma rede social. Ela Será que ela não está se isolando também? Ela não é o eremita digital? Fica aí para a gente pensar. Existem N redes sociais, você não precisa estar em todas. Lembra que as redes sociais também nós podemos transformá-las em candeias digitais. A candeia tem que estar no lugar onde ela ilumine, onde ela mostra a sua luz. E a CELP, a Casa Espírita Luiz Piccelli, que está no Facebook, ela é uma candeia digital. A luz que emana dessa casa espírita irradia para todos. Todos que entram veem essa luz porque ela está no alto. E assim tem que ser. Também sobre a lei de sociedade, olha só, procurando a sociedade não fará o homem mais do que obedecer a um sentimento pessoal, ou esse sentimento, algum providencial objetivo de ordem mais geral. Os espíritos falam: o homem tem que progredir, insulado, isolado. Não lhe é possível por não dispor de todas as faculdades, falta-lhe contato com outros homens. No isolamento, ele se embrutece, se estiola, no isolamento, Tudo bem, nós estamos na pandemia, a gente passou por um momento de isolamento, mas foi necessário por, por uma questão de saúde pública. Mas nós estamos nos referindo àquela visão romântica do eremita, aquela pessoa que não quer contato com, com ninguém. É nesse sentido que a gente fala. Então foi isso, o, acaba que a, a pessoa se embrutece, se estiola. E Kardec, ele deixa um comentário muito pertinente também para isso que nós estamos falando, que nós vamos falar sobre os, o homem no mundo. O homem nenhum possui faculdades completas, mediante a união social é que elas, umas às outras, se completam para lhe assegurar o bem-estar e o progresso. Por isso é que precisamos uns dos outros. homens foram feitos para viver em sociedade, não isolados. Graças a Deus nós somos incompletos. Pois a minha incompletude precisa das, do que você tem. Do que a minha esposa tem, do que a minha enteada tem, do que a minha filha tem. Assim como a incompletude delas, eu, eu trago o que elas o que eles precisam. E é por isso a família. A grande importância de nós estarmos na família para nós vivermos a nossa incompletude, no sentido de avançar nesse sentido. E por fim, a questão 775 do Livro dos Espíritos. Qual seria, para a sociedade, o resultado do relaxamento dos laços familiares? Pessoal, eu vou abrir um parêntese aqui. Família é toda é todo ajuntamento de pessoas onde tem amor. Não interessa o formato. Não interessa. Pai solo, mãe solo, família, homem, mulher e filhos, homem, homem, filhos, mulher, mulher, filhos, homem, mulher e sem filhos, assim como também as outras denominações. Família é onde as pessoas se amam, se suportam, brigam, ficam sem falar um com o outro, depois volta a falar, mas está lá junto. É família. De classe baixa, classe média, classe alta, é família. Estamos na família para aprender a nossa segunda morada, como nós falamos. A primeira morada é o corpo, a segunda é a família, a terceira é a casa é a Terra. O que seria para a sociedade, o relaxamento dos laços familiares, uma recrudescência do egoísmo. Tudo que a gente já fez contra o egoísmo vai por água abaixo. Tudo que nós já fizemos para evoluir a caridade, a caridade que é o contrário do egoísmo, perdeu-se. É na família que a gente reforça esse sentido da caridade. nunca vamos ainda que a gente esteja bem intencionados fazer com que uma família se se dissolva não tô falando assim de, de, de dos cônjuges se separarem porque já não dá mais porque às vezes tá um tá correndo perigo não, não tô falando isso eu tô falando que a família continua não existe ex-pai não existe ex-mãe não existe ex-filho não existe existe ex-marido e ex-esposa ex-companheiro ex-companheiro mas eu tô falando assim, é a família nesse sentido. Ela não deve perder. O homem que se separa e tem filho, ele tem responsabilidade cabal com esses filhos. Assim como é a mulher também. Uma vez que a gente falou que nós somos criados enquanto espíritos simples e ignorantes, uma vez que a gente falou que nós nós encarnamos, a depois a gente reencarna e assim a gente vai evoluindo e que nós precisamos da sociedade, pois a lei de sociedade é uma lei divina, é uma lei de Deus. Aí sim, nós podemos falar do homem no mundo, do ser humano no mundo. Toda vez que a gente tem esse sentimento de piedade e que a gente se reúne sob vistas do Senhor, a gente sempre chama os espíritos bons para nós. A gente deve purificar os nossos corações para ter a presença desses irmãos junto, junto da gente. Nós devemos sim chamar os bons espíritos para a nossa companhia, mas devemos fazer por merecer essa companhia deles. Nos esforçarmos para sermos bem. Não somos espíritas? E o que é o espírita? senão aquele que se esforça para domar os seus vícios. Então é aqui que fala a questão, nós não vamos ler aqui porque vai tornar muito longa a nossa, né, a nossa reunião. Mas. Aqui fala que nós é, devemos ser pessoas no mundo, mas não do mundo. Um espírito, quando ele é bem-aventurado, quando ele é puro, sabe o que isso quer dizer? É o que Jesus falava. No mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Eu dominei o mundo. Tudo bem, eu estou fazendo uma. Uma variaçãozinha aqui. Ele fala assim: Eu venci o mundo. Sabe o que, que Jesus diz quando ele fala, eu venci o mundo? Não é que ele foi o campeão, que ele é sagrou. É... Não. É uma coisa simples. Chega um momento em que a gente não sabe o que, que é matéria. Aí depois a gente descobre que a matéria ela pode nos dar dor ou prazer. Aí a gente começa a dominar a matéria no sentido de dar prazer para nós. Aí a gente se imerge dessa maneira ao ponto de que a matéria nos domina. Nós somos dominados pelo materialismo. Então, quando Jesus fala eu venci o mundo, ele quer dizer assim, ó, eu domino a matéria. Eu domino o materialismo. Eu não sou influenciado pela matéria. É nesse sentido. Então. O espírito, quando ele está evoluindo, é porque ele já consegue dominar a matéria, não é mais a matéria que influencia ele. Chega um momento que o corpo é que influencia o espírito, de tão atrasado que ah, podemos nos encontrar. Sendo que, ao contrário, é o espírito que tem que influenciar o corpo. Então, é nesse sentido que fala. É. Sois chamados a entrar em contato com espíritos de natureza diferentes, de caracteres opostos. Não choqueis a nenhum deles com quem estiverdes. Será que isso não dá ideia de família? Isso não dá ideia assim, de bairro? Isso não dá ideia de convivência, domicílio, de sociedade? Pois é. Nós devemos sim estar no mundo, sermos pessoas, participar dos churrascos com, com a família, com amigos, conhecer pessoas diferentes, conhecer o que é diferente, mas saber por que nós estamos conhecendo, saber por que, que nós estamos vivendo isso. Ir em igrejas evangélicas, católicas, quando convidados, ou simplesmente ir por que queremos ir. Assim como conhecer também religiões de matriz africana. Conhecer outras religiões é, oriundas dos, dos povos indígenas ou povos originários do Brasil. Conhecer, enfim, mas saber por que, que nós estamos fazendo isso. Nós devemos, sim, é, praticar esporte, jogar o nosso futebol, vôlei, é, claro, né, se, com a devida proteção, é, fazer essas coisas, mas devemos saber que nós, o que nós estamos fazendo. Será que nós realmente estamos sendo bons nesses lugares? Será que nós estamos realmente ajudando o outro a, a evoluir também? Por que que a gente só faz prece quando é, é evento espírita? Uma prece inicial, uma prece final. Por que que a gente não faz um pensamento quando a gente vai, por exemplo, se divertir, vai ao cinema? A gente vai sair com a família, com os amigos, por que não fazer? Na nossa juventude, nós estávamos assim, deslumbrados pela doutrina espírita, neófitos que éramos nessa maravilha de né, doutrina então tinha sempre aquela mania de sempre estar orando, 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 uma vez aconteceu uma coisa muito interessante tinha uma pessoa passando mal, estava tendo uma crise epiléptica aqui na Brasília, num lugar muito popular, e aí nós fizemos uma oração, mas foi uma oração assim então, que o corpo tremia Aí, de repente, a pessoa levantou e saiu andando e não quis ajuda. Foi assim, tudo bem, isso acontece, eu sei, é normal. Mas, e o contrário? E se a gente não tivesse orado? A pessoa ia levantar e sair. Será que tinha mais também lá na roda alguém mais orando? Com certeza. Mais ingênuo que éramos na nossa juventude, a gente achou que nós <laughs> tínhamos feito a oração. E... Mas por que, que nós não fazemos isso? Quando tem um abrigo, uma discussão, porque é o silêncio. Silêncio é uma prece, não é isso que a gente vê nas casas espíritas? Na nossa casa também tinha que ser, silêncio é uma prece. Então, quando a gente é o homem no mundo, nós devemos ter essa coisa. Devemos ser alegres, sim, não devemos ter aquela carranca, aquela. Nós somos de uma época em que a gente ia na casa espírita, as pessoas parecem que era um eterno funeral. Ninguém sorria, era só aquela palavrinha baixa, todo mundo falando baixo, com a voz assim bem baixinha. Então não precisava disso. Não, não pode ter é, é, tocar violão batendo, porque isso pode atrapalhar os espíritos. A bateria, nossa, bateria na casa espírita nem pensar, porque isso pode desarmonizar. Ah, então quer dizer que o barulho dos nossos pensamentos não desarmonizam a casa espírita? É só o barulho externo? Fica a reflexão. Então, olha só. A nossa alegria que nós falamos aqui é aquela que está na música. Alegria cristã. A nossa alegria é bem do evangelho. Não ofende a Jesus, nem fere a ninguém. Então, a gente não deve deixar velar é, no rosto da, da pessoa que estão conosco. E a virtude... Como está escrito aqui? A virtude não consiste em assumir de aspecto lúbri, lúgubre e severo, em repelir os prazeres da vossa condição humana a vossa condição humana vos permitem se nós temos uma certa condição, se nós trabalhamos, ganhamos dinheiro honesto, por que nós não podemos? Lembra, tudo é aprendizado. Se a gente nasceu na tal situação, se a gente teve condições de ter um curso superior, fazer uma pós-graduação, um pós-doc, que seja, é a lei de progresso. É impossível nós plantarmos sementes de goiaba e colher limão. Nós vamos colher goiaba. Então, se a gente faz a coisa certa, se a gente vai atrás, corre, estuda, a gente vai ter um progresso. É a lei de progresso. Se assim não fosse, então para quê? Para que progredir? Para que evoluir? Tudo bem que tem os reveses, tem as provas que aparecem, mas a gente não deve temer a isso. A gente deve agradecer antes a oportunidade de estar passando por tal ou tal prova. Porque se a gente passar bem, a gente não vai precisar passar de novo. Então é nesse sentido que o evangelho nos traz o homem no mundo. Homem é no sentido de ser humano, é o corpo mais o espírito, forma o ser humano, o homem. E assim nós vivemos nossa vida, respeitando uns aos outros, sendo cristãos, os verdadeiros cristãos. Olha o que, que Cristo fez, façamos igual olhamos olhemos os ensinamentos morais de Jesus lembra de novo no mundo tereis aflições mas tem de bom ânimo eu venci o mundo então vamos vencer o mundo vamos dominar essas coisas materiais no sentido de que elas não nos influenciem de que elas não nos coloquem em perdição nem o excesso dela nem a falta dela das, dos prazeres materiais, das coisas materiais. E lembremos também de Jesus quando Ele também ensinava para Simão Pedro. E Simão Pedro querendo ganhar o mundo, aquela coisa não. Jesus, eu vou estar com você, eu não vou te soltar não, eu vou preso contigo, tal, fazendo Pedro, Pedro. Ainda essa noite você vai descobrir que o homem no mundo ele é mais frágil do que perverso. Tem alguém te dando trabalho? Tem alguém que está te espiziando? Lembra? Nós somos mais frágeis do que perversos. Ora por Ele. Toca nessa fragilidade com a oração. Então, meus irmãos, é isso que nós gostaríamos de falar aqui, nessa noite tão boa, aqui na Casa Espírita Luiz Picelli. Muito obrigado. Pela oportunidade de poder trabalhar pela divulgação da doutrina espírita. Muito obrigado. Eu que tenho a agradecer, nós agradecemos muitíssimo. Que benção que é estudar a doutrina dos Espíritos, não é mesmo? Que benção. Olha, eu ainda não fiz o curso de ARPA, tá? vai demorar ainda. Mas pelo menos você já fez aí curso de violão, né? Eu tô vendo aí que você tem um arsenal de violão aí, ó. Eu sou autodidata. Vai, vai conseguir tocar pelo menos o seu violão, eu nem ar, até eu brinco assim, ó, né? Porque tem a máxima de Jesus que, fora da caridade, não há salvação, né? Eu quero sair daqui, fazer o máximo que eu puder para sair daqui completista, né? Com tudo que eu pedi. Completo. Então, já que a gente está aqui na brincadeira, eu brinco muito lá na selva, eu falo assim: é, é, é assunto sério, mas a gente dá aquelas pitadinhas de alegria para o meio, né? Eu falo, ó, pessoal, eu já comprei o meu banquinho. Porque, Lúcio? você comprou um banquinho? Ué, mas para quê? Olha, quando eu desencarnar, eu vou levar um banquinho. Porque eu sou baixinha, né? Que de repente a gente vai dar aquelas lambidinhas no umbral, né? E vai que eu caio num pântano lá, eu já subo no banquinho, fico com o pescoço de fora e aí dá para respirar, não é mesmo? Ô, <laughs> oh, amigo, tô brincando, mas é, você gostaria de, de falar mais sobre os seus projetos na doutrina? É, eu gostaria de pedir para, se fosse possível, as pessoas apoiar o canal Somos Espiritismo. Nós só queremos é. Está tá ouvindo? Ah, tá. Nós só queremos, assim, é fazer o que a Casa Espírita Luiz Picelli faz, é divulgar, levar a doutrina para mais pessoas. Então, quando a gente busca, por exemplo, a gente vai lá na página da, da, da CELP e curte, o Facebook entende que está sendo buscado. Então, o que, que acontece? Ele começa a oferecer a CELP para mais pessoas tem um banner que às vezes aparece no Facebook, então aí quando a gente vê, tá lá, CELP. Aí quem sabe a pessoa tá olhando, o ah, que, que é isso? Aí clica, entra, aí começa a, a ver o conteúdo, a gente não sabe. É o que acontece com o canal Somos Espiritismo. Nós temos, estamos presentes no Instagram, estamos presentes no YouTube e também temos uma página aqui no Facebook. No YouTube, todo domingo, 11 horas da manhã, tem vídeos novos sobre a doutrina espírita, sobre aspectos que elevam é, a doutrina espírita ou que nós oferecemos a visão espírita sobre eventos que acontecem no mundo. E no Instagram, toda quarta-feira, às 20h30, nós temos live com convidados. E na página do Facebook, a gente é, faz postagens também. É Excelente. isso. Pessoal, vamos curtir, olha isso. Né? Olha que convite maravilhoso para, para o nosso próprio pro, progresso, não é? Porque progredir aqui nesse mundo é buscar o conhecimento, senão, e implantar na nossa, na nossa vida, no nosso caminhar. Se não tiver este caminhar bem profícuo, com né, a gente trocando os passos e tendo hábitos de bons comportamentos, logicamente a gente não vai haver, não vamos ter evolução. Então, fica aí o chamado para todos, então, desde já agradeço, menino. Muito obrigado, viu, Ed Moura? Você foi e sempre será muito bem-vindo aqui e muito especial para a nossa casa. Muito obrigada, desde já. Agradecemos também a espiritualidade, porque o Ed Moura é muito solícito por permitir que ele estivesse aqui conosco mais vezes. tá? E Olha, eu, eu quero. Pode falar. Lud, olha, olha, eu que agradeço muito pelo convite, mais uma vez, estar aqui e estou sempre disponível. Fique à vontade. Ótimo. Eita, que bênção, fico feliz, muito grata, desde já, viu? Então, Maringá vai estar sempre de braços abertos a você, inclusive presencial. Tá ok? Então, obrigado okay. a todas as pessoas que aqui estão, aos internautas, às companhias de sempre aqui nas nossas lives. Vamos curtir a CELP, vamos curtir é, a, os canais aqui do nosso amigo Ed Moura e por mais que seja tranquilo o dia ou não tranquilo, vá lá, dê uma clicadinha e vamos repassar para mais pessoas. Eu acho que tem muita gente precisando ouvir esses, essas lives, esses podcasts que a gente faz na CELP. Né? essas essas gravações que já estão lá disponíveis para isso vamos lá não custa nada dar uma digitadinha e ir enviando para os amigos né nossos podcasts já estão chegando lá do outro lado do mundo vários países já estão assistindo ouvindo nossos podcasts então eu tenho um motivo muito muito bom para viver em família nós todos temos então fica o convite aqui como ele falou Vamos apertar mais este laço da família? Vamos? Dar uma apertadinha? Vamos lá, abraçar mais? Desejo então um excelente final de semana a todos e muita paz. Muito obrigada.